Pois é, meus caros amigos, neste momento estou a fazer streams todos os dias na Twitch. Pá, se não segues, aconselho-te a seguir, está a ser algo incrível, algo brutal. Diariamente a partir da meia-noite. Boas pessoal, aqui estou Lúnia para um novo vídeo. E hoje já, a nível 70, venho aqui falar dos progressos do meu char e o que é que eu estou a fazer agora. Sim, já estou a par para nível 70. Neste vídeo vou testar um bocado quais é que são os meus danos. Sei que foi de repente, ainda agora estava a 54, mas decidi então dar aqui uma upada. Para low level temos o Hydrak, já está com quase a hora aqui. E agora vamos dar um bocado de ênfase no Zayden em relação à hora. Malta, neste vídeo vou rodar aqui e falar alguns itens, ler aqui algumas auras, vou falar dos projetos do char. Malta, já cheguei aqui com o Tyrus Flare, o nosso mentalzinho, já tem o 3M3, vou tirar também o biólogo agora daqui a nada. E vamos então adicionar as coisinhas neste elmo. Porque é que eu decidi fular este elmo? Primeiramente, coloquei uma 9 e já tenho o extra, não custou nada, o que vai fazer poupar extras. Agora, se calhar estão a perguntar, ah e tal, mas o de 60 é melhor? Sim, é uma estupidez fular isto, mas eu preciso de um elmo com boa defesa nos guerreiros. Neste caso, este guerreiro vai ser completamente dedicado ao PVM e não há melhor elmo do que o 41, o 60 e o nível 60 não dá para usar. E como eu vou ter vários chars guerreiro à volta deles, para as lascas nível 50 e tal, também é bom ter um elmo destes. Além disso, eu posso rodar e sair esotéricos, que é o que eu preciso ter para o templo, para as lascas. Pode já sair vento para o novo mapa. Pode sair relâmpagos para a gruta e usar neste aqui. Portanto, acho que é preciso ter um elmo por vários motivos. Já que preciso ter aqui elmo 41 nestes chás para as lascas e para o Hydrak, quem sabe também não sai rodado para este nível alto. Bora lá então adicionar um extra. Acertou. Falhou. Acertou e acertou. Neste caso, acertou 3 e falhou 2. Estava a conta mais ou menos boa. Vamos então adicionar o quinto extra. Agora, se falhar o quinto extra, fica com o mão. É mesmo mal, foda-se. Oh, falhou 1, falhou 2. Porra, mano. Foda-se. Porra, como é lidar, mano? É o caralho, eu não lido com estas coisas. Vais ver o que vai acontecer agora. Estou a falar a sério, mano. Vai para 75 sem, mano. Depois tem que meter a buffer, a verdade é essa. Eu devia fazer grupo com a buffer, mano. Mano, faz-te quando já tiveste tipo 73. Pronto, lá terá que usar só um rinzito, meu, mas está fodido. Ah, é? Há muita gente que é assim, mano. Exato, mano. Não acredito que me está a dar vontade de cagar a esta hora, mano. Foda-se. Quer dizer, posso também sempre meter um anel, né? Agora que vou passar pelo menos, meter um anel e pular um bocadito. 10 relâmpagos? Ih, só. Ih, mano. Eu consigo 10 mods, pelo menos. Mas já, yeah, isso do Elixir do Sol é que é, cara. Porra. Quero que saia exatamente. Lembro-me que no PT houve uma altura que isso estava tipo 5kk, mano. Isto é merda. Que rico. É que porra. Esotéricas, vou rodar mais, foda-se. E... Man, isto é horrível. Tal. Solera. Mesmo. 5 horas para embora. Está próximo, tem para 90. Não percebeu, mas me diz? 5 horas para 9. Quantas? 5 horas para 9. 9? Não te percebeu, mano. 3 horas? 5 horas para 9, caraca, estás chegando, mano. Mas qual, no Zayden? Já. Bem, pessoal, após então verem os clipes do que ainda está adicionado, de rodarmos o elmo, não ficou grande coisa. Eu queria que calhasse alguns esotéricos para as lascas do templo, ou ali um vento, ou relâmpagos, alguma coisinha que me desse jeito. Mas pronto, malta, a nível do biólogo, temos aqui a faltar 8 lembranças para acabar. Não sei se já dá para entregar ou não. Sim, eu ainda estou com o cavalo normal, é verdade. Eu acho que vou ser aquela pessoa que vai ter que pagar alguém
para fazer o cavalo, porque sinceramente é uma das coisas, isto aqui é mesmo verdade, que não consigo fazer mais que 2 vezes por dia. Isto é, toda a gente sabe que o cavalo falha. A mim não faz sentido andar aqui a passear, fazer uma missão que chega lá e depois tipo falha, porque é mesmo seco, não é interativa, não é nada de especial, é tipo andar, ir ter um sítio. Acho que é um bocado seca demais, sinceramente acho mesmo muito seca. Ok, não dá para entregar. Está a 3, malta. Só preciso dele para a gruta. E em questão de 20 dias eu devo ir para a gruta. Portanto, militar, quando vou para a gruta já tenho. Não é assim tão urgente. Malta, acreditem que este char está sensacional para o V2. Já vou agora mostrar-vos como é que ele aguenta no V2. Reparem só. Para quem não souber, o que é prático, um guerreiro, neste caso um char aqui no médio, precisa do quê? Defesa, vida, ABS e bloquear. No V2 não é flechas, no V2 não é relâmpagos, não é nada. É ter boa vida e boa defesa para tancar. ABS também e bloquear também, porque o bloquear, obviamente e claramente, vai nos ajudar a que os danos sejam miss, ok? Portanto, manos, vejam só aqui em resumo. Eu estou a usar a arma de nível 60, não vou agora pedir a de 70 para durar estes 10 dias. Depois lá para 75 peço a de 70 e ainda me dura mais 15 dias. E assim consigo usá-la na gruta, ok? Esta arma é brutal, malta. Vocês até nível 75 não precisam de arma, ok? Ela tem um bom valor de ataque e ataque mágico. Arrepender de ataque varia de 15 para 30. Isto pode calhar, enfim, pode calhar um pouco ou muito. Tem ali a sua percentagem de críticos, a sua percentagem de valor de ataque, 50 e 28 de dano médio. É, sem dúvida, uma arma para usar muito melhor que a Lua. E nem sequer tem DH negativo. A nível dele, malta, não importa os extras, defesa boa e bloquear, perfeito, ok? Tem ali rapidez de ataque e na ajuda. Dá-se máximo de ABS, máximo valor de ataque, máximo de vida, com 7 para defesa, pressa, defesa, invasão, malta, bloquear a defesa, está aqui a armadura perfeita para o V2, não punha aqui mais nada. Não há mani extra, malta, se pensarem bem, nem feitiço, nem espadas, nem flechas, nada, tipo, está perfeita para o V2. A nível de sapatos, o que é que nós pedimos? O bloquear dos sapatos é crucial para o V2, mais vida. A partir daqui tudo bem. Ainda tem aqui uns 10 de críticos e uns 3 de atordoar, perfeito. Pulseira, o que é que pedimos também? ABS e vida, está aqui ao máximo, o ABS tem a vida e 10 de furos, ok? Era melhor se fosse a de Safira, mas a de Safira está full para relâmpagos, demónios, orcs, portanto é preferível ter os ABS e o furar. A nível de escudo, malta, pedimos o quê? Um Man of Serf, com 12 força, brutal para dar aquele dano base extra, ainda tem ali 10 de bloquear à junção. Também tenho com 15 de bloquear, mas sinceramente 12 força faz mais jeito do que mais 5% de bloquear. Melhor do que isto era ter 15 bloquear e 12 dex, ou 12 vit, mas incrível, ok? A nível de ébanos, basta estar mais novo, não há nada que nos possa ajudar, a não ser 20 itens a dobrar para dar uns pérgas extra. Sinto muita diferença, sinceramente, ter aqui 20 itens a dobrar é brutal. Malta, eu estou sempre a dropar pérgas, sem dúvida alguma. Cartas do Rei foi com fartura. A nível de cintos, pessoal, o do linho serve. Colar, sinceramente, o de furos é bom. De regeneração, como pega veneno. Não sei, acho que não faz muito jeito, mas como eu tenho 8 de atordoar e vida, eu decidi usá-lo. Também temos aqui 8 de atordoar, ou seja, já juntamos 16 de atordoar, brutal, com 15% de insetos, que dá dano no V2, mais 4% de defesa, brutal também. E a nível de defesa, mano, estamos aqui com 552 de defesa. A nível de vida, eu acho que tinha mais vida que isto, eu estava com 19 capas de vida há dias. Não sei do que é que seria, se era tipo algumas coisas extra. Já agora, acima aqui o rasador. Malta, nível 6, lendário. Vou agora upá-lo no V2. Também muito satisfeito com este rasador. Foi uma cena por acaso bastante engraçada. Foi na stream aqui, para quem não sabe, eu estou a fazer streams diariamente aqui no meu jogo no capa. Portanto, sigam-me aí na Twitch, vou pôr aqui na descrição do vídeo e também aqui na tela. De forma a ajudar aqui a melhorar a qualidade do canal, a comprar algum micro novo, uma webcam melhor, etc, etc. Mas pronto, a nível de defesa estamos bastante bem. Lembrando, malta, que estamos sem as lembranças feitas ainda e já tancamos o V2 a sala grande toda. A nível de bloquear, temos aqui 8% mais 8 de evasão, 16. Mais 16 dá 32. Ainda temos aqui mais 10, que dá 42 de bloquear. Muito bom, mas muito bom. E temos aqui, por fim, a faixa que tem 12 DM, ok? Excelente. Tem aqui algum valor de ataquezito. O que é que nos falta? Falta-nos a alquimia. Vai ser posta em breve, ok?
primeiramente que era venosa, que era para uma boa venosa com 45 dano médio, 44 para cima, por aí. E colocar aqui uma rubi e uma jade, e aí sim poderemos então par para no meta, ok? Enquanto estamos então a concluir a venosa e a nossa alquimia, vamos então dar aqui um boostzinho nas skills e no biólogo. Quanto às skills, manos, estamos aqui com rotativa M4, aura é M8, triple M2 e raiva é M6. Raiva, não há pressa nenhuma, ela é M10 serve perfeitamente para não dar aquele dano, porque a raiva dá-nos muito dano, nós recebemos muito mais dano, aumenta o dano recebido, infelizmente. Então eu acho que eu vou colocar só a G e não a P. Temos aqui o triplo M2, eu decidi desta vez dar a oportunidade ao triplo, é a primeira vez que estou a fazer isto ao triplo, ok? Mas eu não acho que seja um bom skill PVM, portanto, quer dizer, é bom PVM, mas não é perfeito. É um bom skill, mas mesmo assim eu não vou trocar o hit por usar um ataque triplo, portanto, upei por upar. O que importa é pôrmos a nossa aurinha AG, e isso ela já está a andar. Como viram ali nos exorcismos e ermitas, temos aqui um boostzinho bem porreiro, e ela vai andando, falhamos aqui espada rotativa, falhamos raiva, e a hora não dá para ler, ok. Bem, vamos então para o V2, temos aqui mais ou menos um resumo feito, agora eu paro aqui o nosso petzinho brutal. Acho que já ativei as lascas, sim senhor. Deixem-me cá ver aqui as missões do jogo. Ok, poderador dragão, perfeito. Estamos então prontos para ir para o V2. Aí a malta, antes de me criticar por falar um elmo 41, lembrem-se que eu estou a dar tudo para um char nível baixo, nível 54, e nada melhor que o elmo 41, ok? Além disso, tenho mais ou menos 15 adicionados de sobra, e eram os V, portanto, eu decidi gastar por bem, e não me arrependo mesmo. Bem malta, já cá estamos, vamos então para a Big e queria só contar aqui um bocado da história do Softrova. Isto foi na stream, eu pedi ao pessoal, tipo, a primeiro só falar o nick para o pet e a receber sem KK, caso calhasse lendário. E disseram para pôr Softrova e a verdade é que calhou lendário. Pet Type 6, acho que é assim que se diz, não percebo muito bem disso ainda porque eu nunca cheguei a par nenhum pet decente ainda até hoje, na altura que saiu. Eu deixei de jogar e depois lá no Kangaskhan andei com qualquer, ignorei essa situação. Mas agora já estamos aqui com um bastante bom. Infelizmente, malta, infelizmente está apenas com dois slots, o que não é assim tão mau, poderia ser pior. Em contrapartida, tem 7 dias de duração, o que vai fazer poupar bastante nos stacks de proteína para o pet. E pronto, agora é o Paulo, saber quanto é que isto vai upar. Ou então, se calhar, deixá-lo tipo, envelhecer alguns dias, a nível 1. Que eu já ouvi dizer que dá bastante resultado. E o Paulo mais tarde, mas se calhar também eu depois arranjo melhor. Não sei bem o que fazer. Sinceramente, ainda estou um bocado confuso em relação a essa situação. Espero que então haja aqui alguma big livre. Está aqui uma pessoa 95 para upar um char. Se não houver, vou puxar aqui na mesma com as pessoas para vocês verem o quanto este char já está a tancar. Sem buffs, atenção, imaginem com buffs. Eu vou fazer exatamente o mesmo, terem autocaça para upar os meus chaves todos aqui. Para quem não sabe, o V2 upa bem, ok? Upa bem até 80. Eu, qualquer chave que tive até hoje, upa no V2 até 80. A Crash Crash foi um exemplo disso também. O Zedan, do PT também. Eu vou estar em autocaça, upar chaves. Este chave vai para 76, 7, 8, 9. Chega a 80, malta, e pá, é tudo nosso. Ok, isto aqui está com gente, mas... Infelizmente as bigs estão com gente. Eu vou até ao CH1 puxar capa na big que está lá. Para vocês darem aqui aquela checada no meu charzinho. Ok pessoal, está tudo ocupado. Por exemplo, esta sala aqui não está muito cheia, mas olhando que é um guerreiro corpo e está sem buffs, vocês vão poder agora. Ah, e estou sem pet. Quer dizer, posso pôr outro pet em defesa para vocês verem porque isto sabe e tal. Mas pronto, sem buffs, e acreditem, sem lembranças, neste caso o biólogo geral, sem buffs, um corpo puxar uma capa aqui e ficar a meio de vida é brutal. É brutal, sem dúvida alguma. Aliás, nem a meio de vida está a ficar. O Zedan em si, puxa capa na big com buffs, não perde vida, portanto, eu não poderia pedir melhor. Eu sei que isto é aqui uma coisa banal e é low level ainda, mas a verdade é que um corpo a aguentar no V2, sem biólogo e sem buffs, a puxar a capa, é bom, tem que estar tipo, com grandes equipes, e a verdade é que está com grandes equipes, sim senhor. Estou muito satisfeito com este char. Estou com uma jarda imensa para o conteúdo, para o char em si. Acho fundamental que vocês também estejam motivados comigo, porque realmente vocês sabem que eu adoro o corpo.
E finalmente estou aqui, como estou há anos a fazer oficiais, mas estou aqui finalmente a fazer algo que eu gosto e algo que não é para acabar, como aconteceu com o Zenan, porque lá está, abriu o global e vocês sabem que era impossível eu não ir jogar o global europeu. É impossível, impossível mesmo. Estou muito satisfeito, ainda por cima também a fazer charge ao lado, tipo mental e assim. Ok, vai morrer. Ok, ok. Não há palavras para dizer o quanto estou mesmo satisfeito e motivado para esta jornada. Corpo é mesmo algo que me faz sentir mesmo muito bem. É um char que dá mesmo prazer jogar. E depois não é só isso. Estamos a falar também que vai ser algo variável, que não vai permitir que eu enjoe. Vou trazer aquele Ninja Dagas que eu tanto gosto, que é dos chars mais divertidos, apesar de já ter feito. Ok, esta sala aqui é muito propícia a morrer. Estamos ali com o mental, que é só usar os equipes do corpo, funciona na mesma. Estamos com o Cura, que é uma experiência nova para mim também. Vai ser low level, é só mesmo para brincar, é verdade. E pronto, eu também tenho um bom leque de equipes. Eu sei perfeitamente que construí uns bons equipes no global. E mais vou construir ainda. Uma boa venosa, uma alquimia brutal também. Um Titã, usar a... Enfim, é tudo um processo. Durante o ano há muita evolução. E eu estou realmente motivado para fazer acontecer a sério. Neste corpo. Ainda por cima com o nick que eu gosto, eu também ligo bastante aos nicks, Zedan está brutal. Até estou a gostar mais de Zedan com H do que Zedan normal. Acho que Zedan sem H ficava... Parece que falta alguma coisa. Zedan com H está-me a agradar muito mais este nick do que o outro. Para ser sincero, o meu nick preferido para corpo é Massive Sword. Foi um char que eu tive mesmo muito gosto no nick. Acho que fazia justiça ao que eu ia ser e era o único que me dava bastante prazer também, que era bastante bonito na minha opinião, mas pronto, não dá para pôr, é um único muito batido, não é bem batido, mas é fácil alguém ter usado no utilizador inglês, não é? É isso, malta, este vídeo fica por aqui, espero que tenham gostado, o próximo vídeo já vou estar a 75 provavelmente, deixem o vosso gosto, comentem sobre alguma coisa que vocês acharam, críticas construtivas são sempre bem-vindas, sigam na Twitch. Siga no Instagram, está tudo na descrição. E vemos numa próxima. Uma numa Talunha. Fiquem bem. Grande abraço.